Bom dia, amigos. Estamos aqui nessa bela manhã, quarta-feira, dia 10 de janeiro de 2024. Estamos em Santos, São Paulo, Canaã, Avenida Pedro Machado. O sol já se faz presente, céu limpo, calor. É o que o povo gosta, né? Pouco movimento ainda na rua, aqui na Canaã, né? Tenham todos uma boa quarta-feira, um bom dia, tudo de bom. Badu, fui.